Olha o Aguinaldo, olha o Aguinaldo, que boa jogada para Ronaldinho. Olha o toque, que lance de craque. Capitão Ronaldinho entrou, pode marcar, meteu o gol! Gol! Laço do Ronaldinho! E aí, Ronaldinho? Desequilibra, por favor! Ele é craque, você sabe, chegou batendo, foi gol! Ronaldinho, vai ele pra cobrança, hein? Bateu pro gol! Gol!